Eu não tenho amor.
meu cavalo. Só que ali no salão passei. Aê, Doné! Thank you.
belíssima. Quem vai ter que me dar? Mais um Leandro. Aqui o nosso novo percussionista, Anderson Silva. E aqui ele, pico de diamante para os cínticos, João Neto. Direção musical, arranjo, muito carinho comigo, paciência, maestro João Eudes. E aí, Neto Nunes, muito obrigado.